A Joana Dark teve Covid duas vezes. Nas duas, ficou com sequelas. Fiquei no isolamento, tive várias complicações, tanto respiratórias quanto cardíacas. Na segunda experiência, a Covid deixou a terapeuta com problemas sérios para enxergar. O que mais ficou comprometido foi a visão, porque eu tive uma perda muito alta, que foi necessário me submeter à cirurgia para implante de lente intraocular. Uma pesquisa feita por cientistas brasileiros revela que cerca de 20% das pessoas que tiveram formas graves da Covid-19 ficaram com alguma sequela na visão. E não tem conserto. O único jeito é ir ao médico com frequência apenas para a situação não piorar. Pelo menos nos primeiros 6 meses, para eventualmente tratar uma complicação mais grave, né? Se aparecer uma complicação mais grave, o médico tem que estar atento para surpreender isso aí oportunamente. O oftalmologista diz que a Covid pode causar inflamação na córnea, o tecido da frente e na retina, o tecido que fica no fundo do olho. As uveítes, elas podem ser de origem imunológica e aí de difícil tratamento, às vezes necessitando de corticoide, ou, no caso, pode ser também infecciosa, né? Todos os vírus, principalmente esses vírus mais recentes, têm dado novas formas de uveítes. Joana Dark fez a cirurgia nos dois olhos há pouco tempo e usa a própria ferramenta profissional, a terapia, para se recuperar mais rápido. Eu sempre tenho meu pensamento positivo e eu acredito que o emocional, neste momento, para mim e para todos que vivenciam essas experiências, é fundamental mantê-lo com serenidade e acreditando que as coisas sim podem ser solucionadas também pela ciência, né?